selves nos abençoe. Olá. Não, hoje é... Ou pelo menos uma referência direta. 25 de junho e 25 de julho. O que é aquilo que eu quero explorar em sentido? Como é que como é que a minha parte... Olá. Estamos em julho de 2013. E hoje uma das coisas que eu gostava de fazer para lá daquilo que tenho feito diariamente, que é a análise de movimento, que é neste sítio, nesta entrada da casa onde fico agora. Hoje, para além disso, eu gostava de falar um pouco do projeto e da minha ideia inicial, ou pelo menos do estado de sítio, o estado de arte do projeto neste momento. Ele chama-se Indie Twin Self. Ainda não sei se é a nomeação final, mas por enquanto ainda é Indie Twin Self. É um projeto que é uma espécie de continuação de uma primeira ideia que foi uma matriz, onde eu me formei nas várias casas onde vivi ao longo de um ano. Esse ano era também o do final do doutoramento em matemática, portanto, criei uma série de vídeos de registro de improvisação e de construção de análise de movimento ao longo desse ano, com algumas regras específicas. Nessa continuação, vem Indie Twin Selves, em que até agora as únicas coisas, a única coisa que eu estou a registar diariamente, mas a única coisa que registro é uma construção de análise de movimento aqui neste espaço, que é a porta da rua da minha casa. Minha casa aqui é muito pequena neste momento, mas é bastante estável, ou seja, sinto-me bastante estável emocionalmente a viver aqui e, portanto, tenho uma certa sensação de conforto necessária, estar em casa. Este espaço é uma tentativa, eu gostava muito, como lá no Multiplicity, foi muito à procura do mar, dos vários sítios, das várias casas, eu queria desta vez sair de casa. No entanto,
pensar neste projeto é pensar em camadas. Portanto, pensar neste projeto é pensar em camadas. Portanto, nestes estados de a que nós chamamos racional ou focado em alguma coisa, em pensamento, e o que é que acontece ao corpo, olhando o corpo como uma coisa que reflete de alguma forma esse pensamento. Nestes estados de a que nós chamamos racional ou focado em alguma coisa, em pensamento, e o que é que acontece ao corpo, olhando o corpo como uma coisa que reflete, de alguma forma, esse pensamento. Em que estamos a agir efetivamente, o que é que se passa entre o nosso foco e aquilo que acontece no nosso corpo. Portanto, o que é que acontece nestes estados de a que nós chamamos racional ou focado em alguma coisa, em pensamento, e o que é que acontece ao corpo, olhando o corpo como uma coisa que reflete de alguma forma esse pensamento. Depois há a camada dos vídeos improvisados, que é uma camada em que, neste projeto, eu escolhi sempre o mesmo sítio, em casa, à porta, antes de sair para a rua. Portanto, como eu tinha feito um projeto antes em que explorava vários espaços das várias casas onde vivia, ao longo do tempo em que registei em vídeo esses momentos de improvisação e movimento, desta vez foquei-me à porta de casa, quase numa asfixia de uma vontade de sair deste, no fundo, desta ideia de lar, mas ao mesmo tempo ideia do buraco, ideia de castração, ideia de prisão associada ao prazer, e ficar naquela asfixia da porta da rua. Portanto, sempre no mesmo lugar, e a única coisa que mudava era algumas em que estamos a agir efetivamente, o que é que se passa entre o nosso foco e aquilo que acontece no nosso corpo. Portanto, o que é que acontece nestes estados
a que nós chamamos racional ou focado em alguma coisa, em pensamento, e o que é que acontece ao corpo, olhando o corpo como uma coisa que reflete, de alguma forma, esse pensamento. Depois há a camada dos vídeos improvisados, que é uma camada em que, neste projeto, eu escolhi sempre o mesmo sítio, em casa, à porta, antes de sair para a rua. Portanto, como eu tinha feito um projeto antes em que explorava vários espaços das várias casas onde vivia ao longo do tempo em que registei em vídeo esses momentos de improvisação de movimento, desta vez foquei-me à porta de casa, quase numa asfixia de uma vontade de sair. Do estado de sítio, o estado de arte do projeto neste momento. Ele chama-se In Between Selves. Ainda não sei se é a nomeação final, mas por enquanto ainda é In Between Selves. É um projeto que é uma espécie de continuação de uma primeira ideia que foi o On a Multiplicity, onde eu me filmei nas várias casas onde vivi. I think to generate possibilities of self-representing myself. And I think that somehow is related to my... Not exactly performance, or the movement in play, research in mathematics. Exactly performance, or the movement in performance, the performance would be the final result. Agir, efetivamente, o que é que se passa entre o nosso foco e aquilo que acontece no nosso corpo. Portanto, o que é que acontece nestes estados de a que nós chamamos racional ou focado em alguma coisa, em pensamento, e o que é que acontece ao corpo, olhando o corpo como uma coisa que reflete, de alguma forma, esse pensamento. Depois há a camada de... Para cima de zero. E alguma vez tocar o zero no interior do conjunto no qual estamos a trabalhar, então essa solução terá que ser sempre zero. In this performance, I want to... Performance and math. Performing. So, improvisation in... Do máximo forte. Ou seja, que se uma solução... Not exactly performance. Or the movement in play... Research in mathematics.
Exactly perform or the movement. Portanto, consideramos um problema de otimização em que queremos minimizar um funcional easily, and I think that somehow is related to my risk to caro zero no interior do conjunto no qual estamos a trabalhar, então essa solução terá que ser sempre zero. Final result, but the movement analysis or the movement improvisation in which I engage, que nos permitam no final dizer se que se verifica o princípio do máximo forte, ou seja, que se uma solução está performance. Apetecia-me que In Between Selves não tivesse tanta referência à matemática. Não porque, ou pelo menos uma referência direta de tentativa de tradução ou de utilização. Olá. Não, hoje é. Pelo menos uma referência direta. 25 de junho. 25 de junho. De 2010. Como eu tinha feito um projeto antes em que explorava vários espaços das várias casas onde vivia ao longo do tempo em que registei em vídeo esses momentos de improvisação de movimento, desta vez foquei-me à porta de casa, quase numa asfixia de uma vontade de sair deste no fundo, desta ideia de lar, mas ao mesmo tempo ideia do buraco, ideia de castração, ideia de prisão associada ao prazer. E ficar naquela asfixia da porta da rua. Portanto, sempre no mesmo lugar, e a única coisa que mudava era algumas